Fala aí, galera! Voltamos com mais uma aula no canal do Valentim. Agora eu trago para vocês a aula que eu chamo de fatorial de um número. Eu chamo, quem dera se fosse eu que tivesse criado. Mas eu vim aqui hoje para explicá-los o que é o fatorial de um número. Primeiramente, na ideia da palavra, fatorial lembra fator. E aí vem aquela frase: a ordem dos fatores não altera o produto. Você vê muito por aí em Facebook, via no Orkut antigamente, que o pessoal quer criar uma frase de impacto, falar bonito, consegue e bota lá: ordem dos fatores não altera o produto. Mas ali tem um fundamento matemático. Na verdade, é só fundamento matemático. Fator são os elementos de uma multiplicação, de um produto. Então, fatorial de um número é um número em fatores. E é isso que eu vou explicar para vocês. Seja n um número natural tal que n maior ou igual a 2. Vamos entender. Dizemos que o produto de todos os naturais de n até 1 é o fatorial de n, representado por n com exclamação. Costumo falar na aula que esse n com exclamação não é exclamando n. N! Não, não é isso. Ele significa que nós temos o fatorial, ou seja, produto de todos os naturais de n até 1. Como assim, Valentim? Vamos ver. 2 fatorial é 2 vezes 1, que dá 2. 4 fatorial é 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1, que dá 24. 6 fatorial é 6 vezes 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1, que dá, se você multiplicar, 720. E de uma forma geral, n fatorial é n que multiplica 1 a menos, n menos 1, que multiplica 1 a menos, n menos 1 menos 1, n menos 2, que multiplica 1 a menos, n menos 2 menos 1, n menos 3, e assim sucessivamente até chegar ao 1. Não precisa ter essa quantidade absurda de casas. É só entender que aqui, ó, o n era 6, 6 menos 1, 5. 6 menos 2, 4. 6 menos 3, 3. 6 menos 4, 2. E 1 no final, ok? Sem problemas. Agora, vamos entender o seguinte, que n fatorial é também n que multiplica o seu antecessor, ou seja, n menos 1 fatorial. Com isso, passando o n para lá dividindo, nós temos que n fatorial dividido para n é igual a n menos 1 fatorial. E eu vou precisar muito disso no próximo exemplo que eu vou trabalhar com vocês. N fatorial dividido para N é o antecessor dele, fatorial, né? Muito bom. Vou até pegá-lo aqui para poder usar com vocês de novo. Vamos lá. Próximo. Para ver produto, devemos ter pelo menos dois fatores. Por isso que se aplica na tela anterior n maior ou igual a 2, né? Para que tenha um produto. E para os casos de 1 e do 0, nós temos o seguinte: 1 fatorial. O que é isso? Vamos lá. Vamos entender aquilo que eu havia copiado lá. Vou botar aqui no cantinho. A ideia que diz que n fatorial sobre n é igual a n menos 1 fatorial. Vamos entender aqui para n igual a 2. Então, se você tem que n menos 1 fatorial é igual a n fatorial sobre n, é o que está escrito ali, quando n for 2, nós teremos o quê? 2 menos 1, 1. 2 fatorial aqui e 2 aqui. Ah, Valentim, mas o que é isso? Vamos entender.
1 fatorial é igual a 2 fatorial, que é o quê? 2 vezes 1 sobre 2. 2 vezes 1 sobre 2 ainda é o quê? 1. Então, o que que nós vimos aqui? Que 1 fatorial é 1. Ah, Valentim, mas eu já sabia isso. Eu sei, mas agora você sabe isso e isso, né? Você sabe o porquê, correto? E o mais interessante que eu tenho aqui é esse aqui, o zero fatorial. Como ele nasce? Ele nasce da mesma que eu fiz aqui anteriormente. Agora eu vou fazer para n igual a 1. Vamos lá? Se o n for 1, quando eu tiver n menos 1, vai ser 1 menos 1, zero fatorial. E vai ser igual ao quê? N fatorial sobre n. 1 fatorial sobre 1. Então, meus queridos alunos, 1 fatorial, descobrimos que vale 1. Substituindo 1 sobre 1, quanto é que dá? 1. Ou seja, descobrimos também que 0 fatorial é 1. Ah, mas eu já sabia isso. Agora você sabe. Isso e esses dois issos aqui embaixo, que são os porquês. Ok? Muito bem, vamos continuar agora. Nessa aula aqui, eu preferi já botar o exercício embutido, né? Porque não tem muito, mas quando cai, arrasa quarteirão. Vamos entender. Qual o produto? O produto 20 vezes 18 vezes 16 vezes 14, etc. 6, 4, 2 é equivalente a. Não vamos olhar as alternativas ainda, vamos entender o que está acontecendo aqui. Você tem o produto de todos os números ímpares, né? Ah, mas a aula não é de fatorial? Tem que ir com todos até o 1. Beleza, então a ideia de todos até o 1 é que eu olho para esse 2, para esse 4, para esse 6 e acharia muito bonito que você colocasse 2 em evidência. Como assim? 2, o 20 não é 2 vezes 10? Vezes. O 18 não é 2 vezes 9? Muito bom. O 16, 2 vezes 8? O 14, 2 vezes 7? Já estou chegando onde eu quero. O 12 é 2 vezes 6. Depois vem o 2 vezes 5, que é o 10. Depois vem o 2 vezes 4, que é o 8. Depois vem o 2 vezes 3, que é o 6. Está acabando. Depois vem o 2 vezes 2, que é 4. Depois vem o 2 vezes 1, que é 2. Ou seja, você tem todos os números aqui: 20, 18, 16, 14. Estão todos aqui embaixo. Vamos fazer uma contagem rápida? O 2 ele vai aparecer quantas vezes? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 não. Você vai entender por que que eu não vou pegar esse 2 aqui. E agora, o 2 10 vezes, 2 à décima. Tranquilo. Agora, o que que está aparecendo aqui? 10, 9, 8, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Não são em ordem decrescente, sem pular nenhum? Entende agora por que que eu não peguei esse 2? Para que isso aqui virasse ou parecesse um fatorial. Fatorial de quem? Fatorial de 10. Ou seja, 2 à décima vezes 10 fatorial. Aqui, ó, letra D. Não estava vendo. Beleza? Tranquilo, vamos seguir. C, x mais 1 fatorial é igual a 3x fatorial, então x é igual a. Vamos entender. Você tem que entender que você pode vir do infinito e ter x mais 3, decrescente, x mais 2, x mais 1, sempre o quê? Uma unidade a menos. X, x menos 1, x menos 2, x menos 3 e vai para o infinito. Dessa forma, você tem como se fosse uma régua de valores de x ali, né? Para que que eu quero isso? Sempre que você tiver uma equação, você tem que fazer todos ficarem no mesmo fatorial. Ou seja, x mais 1
fatorial igual a 3. Isso aqui entre os parênteses significa que é só o x que está fatorial, ok? Pode ser colocado assim também. Beleza. Então você abre do maior para o menor. Não tem como o x subir para o x mais 1, voltar. Mas tem como o x mais 1 descer para o x. Então você o escreve dessa forma: x mais 1, x fatorial, 3x fatorial. Muito bom. Você já está vendo ali que você pode simplificar os dois lados aqui, ó. O x fatorial, aplicar o cortão. E eu fiquei com x mais 1 no primeiro membro e 3 no segundo membro. Passa o 1 diminuindo, x igual a 2. Muito bem. Letra C. É isso aí. Vamos seguir. Vamos lá então. Terceira questão. Para x pertencente aos naturais de x maior que 2, a expressão x ao quadrado menos 1 fatorial vezes x fatorial sobre x ao quadrado menos 2 fatorial vezes x mais 1 fatorial é equivalente a? Bom, aquele quadrado ali, para não te confundir, o que a gente pode fazer? Você pega x ao quadrado e chama de n, só para resolvermos rapidinho. Então a sua expressão fica n menos 1 fatorial vezes x fatorial sobre n menos 2 fatorial vezes x mais 1 fatorial. Vamos ver. Então eu trabalho n com n, x com x, depois eu substituo de volta para ver no que dá. N menos 1 fatorial e n menos 2 fatorial. Quem é o menor? O menor é n menos 2, ou seja, eu tenho que abrir o de cima até chegar no de baixo. Como assim? N menos 1, que multiplica n menos 2 fatorial. Show de bola. Embaixo eu tenho n menos 2 fatorial, segura. Entre x e x mais 1, o menor é o x, ou seja, tenho que abrir o x mais 1 até ele. Então fica x fatorial, x mais 1 fatorial, x, perdão, sem o fatorial, deixa eu apagar aqui. Fica o x mais 1 e x fatorial, né? Show de bola, vamos cortar aí, vocês estão doidos para cortar que eu sei. Esse com esse, esse com esse. Então, na parte de cima, o também conhecido como numerador, temos n menos 1. Na parte de baixo, x mais 1. Ora, bolas, Valentim. Não tem opção com n. Não tem nem vai ter. Porque a gente tem que desfazer a substituição que nós fizemos. No lugar do n, então, colocamos x ao quadrado menos 1 sobre x mais 1. Seria muito bom se pudéssemos parar aqui, né? Mas não podemos. Por quê? Temos a obrigação de continuar. Pois aqui nós temos a diferença de quadrados, né? Vou colocar na descrição a aula de produtos notáveis e fatoração, que é o que você utiliza. Então, deem uma olhada lá. X ao quadrado menos 1 é produto da soma pela diferença. E embaixo, x mais 1. E vocês novamente estão doidos para cortar ali o que está chamando a atenção. X mais 1 com x mais 1. Sobrou no final x menos 1. Resposta letra E. Muito bem, o ritmo está ótimo. Vamos lá, só mais um pouco, já está quase acabando. 4. O número natural que torna verdadeira a igualdade. Bom, essa equação aí, ela te dá muito trabalho no que diz respeito a você entender o que está escrito, né? Já é a primeira dificuldade da questão. Mas vamos entender. Tudo isso que está marcado aqui, em amarelo, que eu vou marcar, é numerador. E tudo que está marcado em azul é denominador. Muito bem, agora já melhora um pouco. Por quê? Olha como é que está. N mais 2 fatorial, n ao quadrado fatorial,
que está em azul, é n que multiplica n mais 1 fatorial aqui, que multiplica n ao quadrado menos 1. Olha ele aqui de novo. Fatorial igual a 35. Bom, pessoal, a busca aqui é para saber quem nós vamos cortar, né? O n ao quadrado vamos relacionar aqui e o n mais 2 com n mais 1, exatamente como fizemos na outra questão. Posso fazer o batismo aqui sem problemas. Posso chamar de azinho o n ao quadrado. Olha como é que fica, então. N mais 2 fatorial vezes azinho fatorial sobre. Problema sério com essa reta aqui. Mas vamos lá. Sobre n, que multiplica n mais 1 fatorial, que multiplica a menos 1 fatorial, substituindo aqui. Beleza, é só a gente desfazer depois no final, que não tem problema nenhum. Em cima, o maior abre até o menor, ou seja, o n mais 2 vai até o n mais 1. N mais 2, n mais 1 fatorial. Para a fatorial, eu tenho que abrir até o a menos 1, porque o a é o maior. Então fica a que multiplica a menos 1. Para. Agora vamos com a reta mais torta do Brasil. Pronto. N que multiplica n mais 1 fatorial, que multiplica com, aqui, perdão, é fatorial também, a menos 1 fatorial, igual a 35. Queridos, já devem estar agoniados aí para cortar quem está exatamente igual em cima e embaixo, quem está exatamente igual em cima e embaixo. Vamos ver o que sobrou e se sobrou alguma coisa. Bom, tenho aqui n mais 2 no numerador que multiplica a sobre n igual a 35. Vamos substituir aqui o a por o que ele vale de verdade. Então, temos n mais 2, que multiplica n ao quadrado, sobre n, igual a 35. Como você tem 2n em cima e apenas 1 embaixo, você pode cortar. E aí vai aplicar a propriedade distributiva. N vezes n, n ao quadrado, n vezes 2, 2n, menos 35. Igual a zero. A resolução de uma equação de segundo grau, ela pode ser feita por Bhaskara ou pela que eu gosto muito, soma e produto, né? Quando aqui é 1, a soma das raízes da equação é o b de sinal contrário, ou seja, menos 2. E o produto é o c, que é menos 35. Ainda não fiz aula só disso, mas sairá em breve. Menos 35. Então, meus queridos, você nunca pensa na soma que dá menos 2, porque dá muito mais trabalho. Pense no produto que dá 35, ou seja, 5 vezes 7. E qual dos dois seria negativo? A soma não deu negativa? Então, o sinal do módulo maior, que é o 7, é negativo. Ou seja, raiz de 5 e menos 7. É claro que é número natural. Ou seja, não serve o 7 negativo. Resposta: n igual a 5. Muito bem, uma menos e uma mais ao mesmo tempo. Próxima questão. Se n mais 4 fatorial mais n mais 3 fatorial igual a 15, que multiplica n mais 2 fatorial, então. Vamos ver o que acontece aqui. O que eu te falei? Numa equação, você tem que jogar todos no menor para que possa cortá-lo. E no momento, o menor é o n mais 2. Com isso, pegamos o n mais 4, n mais 3, n mais 2, para, mais n mais 3,
N mais 2 para igual a 15, que multiplica o próprio N mais 2. Com isso, você pode observar que o N mais 2 aparece mais 3 aqui, aqui e aqui. Só pode cortar quando for uma adição ou subtração quando tiver em todas as etapas. Beleza, então aqui eu tenho N mais 4 e N mais 3, né? Relação de Stevens também está na aula de produtos notáveis que eu já disse que vou adicionar. Quando você tem N mais uma coisa, N mais outra, você pode fazer a distributiva, pode lembrar que N é o quadrado mais a soma N, ou seja, 4 mais 3N, mais o produto, 3 vezes 4, 12. É muito bom lembrar das coisas. Olha o tempo que você economiza. Mais N mais 3 igual a 15. Ficou muito mais humilde agora, né? Estava dando até medo. Teremos então N ao quadrado, 7N mais 1N, 8N. E aí você já está preocupado com a sua equação de segundo grau, né? Mas fica tranquilo. Por um acaso, quanto que é 12 mais 3? Não é 15? Então você pode simplesmente acabar com eles. Então não sobrou nada no segundo membro, zero. Zero ficou muito feio. Vamos lá, vou fazer um. Vai ficar tão feio quanto o primeiro. Quer apostar quanto? Olha lá. Menos mal. Então, pessoal, isso aqui é uma equação de segundo grau incompleta. Como resolvê-la? Tem n nos dois, coloca o n em evidência. N mais 8 igual a zero. Se o produto dá zero, significa que ou o primeiro é zero ou o segundo é zero. N igual a zero ou N igual a menos 8, né? Menos 8 não pode ser. E como ele não determina o conjunto aqui, né? Se pode ser maior que 2 ou não, eu acredito que N igual a zero é a solução desta equação. Letra E. Qual o valor de N que satisfaz essa equação? N igual a zero. Beleza? Último suspiro. Aguenta mais um pouco. SPFx 2016. Questão boa, questão graúda. Vamos lá? A solução da equação 3 fatorial. X menos 1, x menos 3. Ou seja, o x menos 3 é o menor, eu já vou jogar para lá abrindo, senão nossa questão vai ficar muito grande. X menos 3 fatorial sobre a reta mais torta do YouTube. Olha só. 4n menos 3 fatorial. Isso do primeiro membro. No segundo membro, vamos lá? São três situações fatoriais, ó. Essa adição aqui, ela separa a primeira da segunda. Então, eu tenho que jogar todos no menor. E o menor é o x menos 2 fatorial. Eu não posso cortar esse com esse antes de mexer no x. Então, vamos lá que isso aqui fica tranquilo. 182, x menos 2 fatorial, deixa quieto, menos o x, eu tenho que ir até o x menos 2. Embaixo, repete. Vamos lá. Muito bem, está melhorando. X menos 2 fatorial. Então vamos cortar aqui os devidos fatoriais. X menos 3 com x. Olha só o que eu percebi aqui. Ninguém falou nada, né? Aqui não é n, é x. É x, é hora que é n, tem hora que é a e acaba confundindo, mas tudo bem. Acontece. Cortamos aqui o x menos 3 fatorial com o x menos 3 fatorial. O x menos 2, como eu havia falado, tem que cortar, aqui tem fatorial também, nos 3. E aí sobrou o quê? Do lado de cá, 3 fatorial, que é 3 vezes 2 vezes 1, é 6. X menos 1, x menos 2.
Boa. Embaixo sobrou 4. Do outro lado, 182 menos x, que multiplica x menos 1, tudo sobre 2. Bom, você pode simplificar esse 2 e esse 4? Vamos simplificar aqui para não ficar muito grande. Aqui dá 1, aqui dá 2. E você pode simplificar também o 6 e o 2. O 6 com 2, aqui dá 3. O que que nós passamos a ter? Nós temos aqui então 3, que multiplica relação de Steven, que eu falei, x ao quadrado, menos 1 com menos 2, menos 3x. Produto, menos 1 vezes menos 2, mais 2. E do outro lado, nós temos 182 menos x ao quadrado, menos com menos, mais x. Vamos mexer aqui. 3x ao quadrado, menos 9x, mais 6, igual a 182 menos x ao quadrado, mais 1x. Com isso, passo x ao quadrado para cá somando, 4x ao quadrado. Menos 9x recebe o menos x, fica menos 10x. E o 6 recebe diminuindo o menos 182. 6 menos 182 fica menos 176, igual a zero. Bom, vamos tentar organizar isso aqui. Deixa eu ver se eu consigo. Para caber mais conta, porque ficou muito maior do que eu esperava. Vamos lá, jogar para cá. Beleza. Vai dar sim. Vamos lá, pessoal. Isso aqui é uma equação de segundo grau simples. Vamos dividir a linha toda por 2, porque dá para dividir por 2. Metade de 4 é 2x ao quadrado. Metade de 10 é 5. E metade de 176 é o quê? É 88. Muito bem. E metade de zero é o próprio zero. Então, pessoal, essa aqui é uma equação de segundo grau simples, vamos resolvê-la, o Bhaskara mesmo, né? A fórmula resolutiva, famoso delta, que diz que é b ao quadrado menos 4 vezes o a, que é 2, vezes o c, que é 88 negativo, que é menos 88. Temos aqui, então, menos 88. Delta, então, é 25 mais 2 vezes 4, 8, vezes 88, dá 704. Logo, delta é 729. Bom, 729, ele tem raiz quadrada. O 25 é... 25 ao quadrado é 625, né? Então, 729 seria um pouquinho de nada maior que o 25, que o produto desse 9, ou seja, 7 vezes 7 termina em 9. Então, galera, raiz de delta é 27, mais ou menos 27. Com isso, temos que x é igual a menos b, ou seja, o b de sinal contrário. Se é menos 5, fica mais 5, mais ou menos a raiz de 729, que é 27, sobre o dobro de a, que é 2 vezes 2. Uma situação para mais, outra para menos. 5 mais 27 sobre 2, 4, perdão. E 5 menos 27 sobre 4. 5 mais 27 é 32, sobre 4, 8. 5 menos 27, né, é menos 22 sobre 4. Não precisa nem descobrir quanto é que vale, porque o valor negativo não nos interessa. Na verdade, ele não é só negativo, né, como é racional. Número com vírgula. Não dá, né, galera? Então, queridos, a resposta é sim, x igual a 8. Aí, o último desafio agora. Teve trabalho para fazer uma questão desse tamanho. E aí, vem cá e vê. Maior que 9? Não. Ímpar? Não.
Divisível por 5? Não. Múltiplo de 3? Não. Por eliminação, ele é um cubo perfeito, mas também ele é o cubo de 2, né? 2 ao cubo é 2 vezes 2 vezes 2, 8. E é isso aí, rapaziada. Muitíssimo obrigado por participarem de mais essa aula. Adorei, estou adorando fazer parte da aprovação de vocês. Espero que se inscrevam, que curtam, que comentem, que façam o que tem que fazer, né? E é isso aí, estamos juntos. Até a próxima.